Do coração sendo tocado ao voltar à Terra Santa, eu deixo apenas duas mensagens. Como cristão, aqui está na Bíblia, no livro João 8:32: e conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. E a outra é uma frase minha. Creio que cabe nesse local onde fazemos um exame de consciência. Aquele que esquece o seu passado está condenado a não ter futuro. Eu amo Israel. Muito obrigado. Thank you. Thank you.